Olá, olá! Seja bem-vindo! Você está no meu canal e que começa fazendo, como sempre. Vai lá, se inscreva aí se você não é inscrito. Ative o sininho para você ser notificado cada vez que a gente postar um vídeo. Sem medo de ser feliz, já solta o seu dedo aí, dá o seu like para curtir esse vídeo. Pessoal, nós vamos falar sobre o que hoje? Primeira e terceira pessoa. Na verdade, nós vamos focar em textos que são de primeira pessoa e textos que são de terceira pessoa. Então, a primeira coisa que você tem que entender é o que é esse negócio de primeira e terceira pessoa. Nós usamos esse nome, na verdade, primeira, segunda, terceira pessoa, para nos referirmos aos pronomes. Meu Deus, nesse momento alguém já deve estar assim, ah, que desespero, odeio, lembrou, trouxe na mente a época escolar e fala, que droga, não gosto de ficar ouvindo isso. Lembro da minha professora falando pronome, já me dá um desespero. Presta atenção, pronome. Olha só como é fácil de entender aqui com o Thiago, ó. Pronome significa para o nome, ou seja, é uma palavra que se relaciona, uma palavra que tem a ver com um nome. Por exemplo, qual é meu nome? Thiago. A palavra eu, ela se relaciona com o meu nome, pronome. Então, eu é um pronome, simples assim. Vamos supor que eu digo nós e o seu nome é Alberto. Quando eu falo nós, a palavra nós está substituindo Thiago e Alberto. Então, nós é também um pronome. Deu para entender? Ah, não, mas quero mais um exemplo, professor, estou muito ansioso, mais um exemplo. Olha só, se eu digo ele e eu estou olhando para o Marcos, ele está substituindo o nome Marcos. Pronome é uma palavra que vai se relacionar, vai ter a ver com um nome, por isso pronome. E aí a gente tem que entender por que primeira, segunda, terceira pessoa? Foi feita uma classificação para ficar mais fácil da gente estudar. Então eu vou apresentar a primeira lista, a lista mais simples de pronomes. Nós temos o eu, tu e ele. Todas essas três palavras, elas estão no singular, ou seja, sozinhas, não tem mais do que uma pessoa. Eu, tu, ele. Essa sequência representa a primeira, a segunda e a terceira pessoa. Lembrando que o ele também tem a ver com o ela. Mesma coisa, pode ser ele ou ela. E aí nós continuamos. Nós temos o nós, vós e eles. Perceba que agora nós não estamos mais no singular, nós estamos no plural. Ganhou aí mais de uma pessoa. Por que muita gente complicava? Muitos professores acabam tendo o hábito de escrever no quadro para o aluno assim, ó. Eu, tu, ele, nós, vós, eles. Um embaixo do outro. O aluno não entende por que não é a primeira, segunda, terceira, quarta, quinta, sexta pessoa. Não, meu amigo. Nós só temos, na verdade, primeira, segunda e terceira pessoa. O que, na verdade, nós temos é singular e plural. Então, olha só, um no ladinho do outro, ó. Eu e nós. Primeira pessoa. Tu e vós, segunda pessoa. Ele ou eles, terceira pessoa. Agora que você já entendeu o que é pronome, você já conheceu alguns pronomes, vamos falar de redação. Nós produzimos textos basicamente em primeira ou terceira pessoa. Num texto que eu vou utilizar a primeira pessoa, eu posso construir uma frase assim. Acredito que é preciso investir em educação. Eu não usei a palavra eu, mas acredito demonstra o quê? Que quem que acredita? Eu. Agora, eu posso colocar no plural? Posso. Acreditamos que é necessário investir em educação. Quem acreditamos? Nós. Tanto acredito quanto acreditamos é um texto que está utilizando a primeira pessoa. No caso do enseja, por exemplo, na dissertação argumentativa, e você que acompanha o meu canal, você já está recebendo mais uma informação sobre a dissertação argumentativa. A dissertação argumentativa, ela tem uma regra. Nós não devemos usar a primeira pessoa, nem o eu, nem o nós. Então, o que você vai fazer? Professor, como que eu não vou usar a primeira pessoa? Faz de conta que a sua frase é assim, ó. Precisamos investir em educação. Em vez de usar o precisamos, você transforma essa palavra em duas. Olha só como fica. É preciso investir em educação. Então eu transformo aquela palavra em primeira pessoa, eu posso transformar em duas. Necessitamos? É necessário? Precisamos? É preciso. O que você aprendeu hoje? Você aprendeu o que é pronome, você aprendeu alguns tipos de pronome
E você aprendeu também como utilizar esse pronome corretamente na sua redação do Enseja, na dissertação argumentativa. É isso aí, se você curtiu o vídeo, não se esqueça de deixar o seu like, coloca nos comentários se você deseja receber mais informações, se você deseja, por exemplo, ah, professor, eu quero que você fale tal assunto, deixa nos comentários aí que eu vou fazer um vídeo pra você. Valeu, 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 sou o Thiago Buranello, beijos e abraços e até mais. Tchau! Perceba que a glória. Ô, oh, Glória! Ficou ruim essa parte, não preciso falar, não. Deixa eu ver. Falar de tudo de novo.